musical. Mais uma vez estamos de volta para realizar o nosso quadro musical. Vamos ver qual vai ser o artista do Majado. Vamos ver qual vai ser a música recordada. Qual vai ser a canção que nós vamos trazer de volta para que você lembre, para que você esteja relembrando os bons momentos da canção nacional e internacional. Esse é o quadro musical animado, esse é um quadro musical movimentado. Vamos ver então a próxima canção e o próximo artista homenageado. Vamos ver. Elas vêm dizendo A, B, C, Patovinha! Voltaremos em uma próxima oportunidade com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição.